Bíblia trata muitas vezes sobre propósitos pessoais, pontuais, mas também a Bíblia é muito clara, a palavra de Deus é muito clara, quando ele também tem um propósito universal para o ser humano. Nós, como criatura, nós, como filhos de Deus, quando aceitamos Jesus, nós entramos nesse propósito de Deus. E negar-se a si mesmo não é abandonar sonhos e nem propósitos pessoais, mas incluir e colocar o propósito de Deus em primeiro lugar. E aqui, ele colocar, acrescentar sobre o texto que está sendo lido, porque é a partir desse. Tem que ser muito sensível para você entender que Deus quer realizar nossos sonhos. Deus respeita nossos propósitos. Deus quer que a gente também prospere nessa terra. A partir do momento que colocaremos Deus na frente, né? E aí que entra a Bíblia, aí que entra a palavra de Deus e o Espírito Santo de Deus. Nessa live vamos comentar bastante sobre o Espírito Santo de Deus. Porque é Ele que nos faz entender a palavra, Ele que nos faz lembrar, Ele que firma, Ele que faz reconhecer nossos erros, nossos pecados. Né? Temos que ter o Espírito Santo que habita em nós, mas temos que deixar Ele trabalhar em nossa vida para fazer sentido. Né? Fazer sentido e também compartilhar com outros que às vezes sentem necessidade e estão perdidos nesse ponto. Né? Quer completar alguma coisa, senhor? Foi a concluir aqui, né, que há milhares de anos, né, a filosofia vem buscando compreender a vida, né, e o conhecimento, e mesmo com a filosofia, com a sua utilidade, né, ela tem, né, a sua utilidade, mas quando se trata de determinar o propósito da vida, mesmo os mais sábios, né, dos filósofos, está apenas fazendo suposições. Eles só fazem suposições. O modo mais fácil de descobrir o propósito da vida, né, é perguntar ao inventor. O jeito mais fácil de descobrir o propósito da nossa vida é perguntar ao inventor, né? É a gente perguntar ao próprio Deus, aquele que quem sabe melhor de como uma peça funciona do que o inventor, né? Então aqui, ó, aí fala, né? É descobrir o propósito de sua vida funciona da mesma maneira, perguntando a Deus. O